nossas psicoses! É isso mesmo, dá um passito pra trás desse lado aqui, ó. Dois passitos. Pode ir, família, na mão humilde. Pode ir. Dois passitos. E aí, meu irmão, sabe? Dá um passito pra trás. Esse lado tá suave? Tá suave. Dois passitos pra trás. Ei, 50 centavos só pra trás, família. 1,50 aqui desse lado pra trás, assim, ó. Tá ligado? Necroi? Psicose, tá bom. Onde está, Zé? Esse vulgo é de pesado, tá porra. Quem começa? Italiano, satisfação, pra cima, irmão. Quem começa, nego? É de D, pai. Vem, Croy, começa daquele jeitão, mas vem geral com a mão lá em cima, então, pra gente mandar aquela máxima energia, aquela máxima. Vamos ultrapassar o máximo. O que, que é ultrapassar o máximo? Qual que seria uma palavra que ultrapassa? Vem geral com a mão lá em cima, vem geral. Quem não vir com a mão lá em cima, vai acontecer o quê? Eita, eu não quero tropeçar, vocês querem? Então vem geral com a mão lá em cima. E aí, gato, solta mais uma pedrada. Uou, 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 assim, família, ó, ó, ó. E essa é a história de um anão que se chamava. Tupu matava, fumou uma erva que cresce. Cê batalha da onde? Batalha da erva! E veio, mais ou menos assim, imagina. Eu entendi, eu tenho a minha caminhada todo dia. Eu sou a comunidade, eu sou a periferia. E o meu problema deu todo dia. Hoje o meu terapeuta que tá precisando de terapia. De tanto ouvir a loucura e minha psicose. Eu sei que na minha mente é várias neuroses. Mas que se foda, a minha mente é o pente cheio. E eu tô falando a estrutura com hip hop. Só fala de dia, só que cê tá no açoite. As minhas poesias fiz na calada da noite. Só que não tá ligado que eu tô no suspiro. Eu fiz ela e meia grita e barulho de tiro, fechou? Porque essa porra é hip hop, entendeu? Isso daqui é clássico, igual de estoque. A nossa diferença, que eu faço RAP, psicose, te dou mais brisa que LSD. Porque LSD, mano, eu pude entender, só que eu tô tipo na TV, numa LCD. Até porque você tá chapando, não é na calada na noite, é na noite que os MC tá cantando. MC tá cantando, eu tô na improvisada, na calada, fora do carro, um homem na estrada. Porque cê sabe que eu faço poesia, mas tamo em São Paulo, Bem-vindo à noite fria, é o homem na estrada, que achava que na leste mandava improvisada. É o homem na estrada que tinha o papo torpo e mera a madrugada, o homem na estrada morto. Vem assim, vem. Rima de 3, 2, 1. Um homem na estrada morto, tipo Jesus, carrega a cruz. Só que cê tá ligado que eu faço poesia. É que ele morreu ontem, só que não tem problema. Porque igual Jesus eu renasço no terceiro dia. Eu não tenho o terceiro dia pra ressuscitar. Eu não tenho o terceiro dia para me rimar. Até porque eu tô sabendo que o mês ainda virá. Ressuscitei no primeiro dia pra minhas contas eu pagar. No primeiro dia, não tô entendendo. E é por isso mesmo que cê não tá reprovendo. A nossa diferença, que eu tenho decência. Volta no primeiro dia e perde pra prepotência. E perde pra prepotência, cê não entende? Porque nessa batalha cê nunca vai bater de frente. Falando a prepotência, no rap nessa minha. Eu sou uma boca e cê não sabia da potência que eu tinha. É, por isso que eu tô no beat. Então cê tá ligado que esse aqui é o apetite. Eu não tenho um oitão, só que esse é o palpite. Minha história eu fiz em folha de alma, caneta. Fechou, não vamos fazer muito barulho pra essa batalha. É isso. São com jurados, né? Em 3, 2, 1, jurados. 1-0, Leclerc, mas nada está perdido porque tudo que vai. Murcho, você está murcho. Vamos de novo, vamos fingir que nada aconteceu. Tudo que vai. É desse jeito, é o ritmo, caralho. Vem com nós. Joga a mão pro alto aí, só quem tá vivo nessa vem geral, família, vem geral. Só quem gosta mesmo de viver, caralho. Joga a mão pro alto aí, mano. Nós não tá de volume no bagulho. Certo? Nós faz diferença, truta. 3, 2, 1. É que eu não quero a casa ali. Eu quero a casa lá. Vou matar o meu banheiro. É que eu não quero a casa ali, eu só quero a casa lá. Vou matar ou vou morrer. É correr.
fudendo. Uou! Uou! Tipo a Checa Zala, cê tá ligado que eu tô no caminho. É por isso que eu lembro até dos passarinhos do meu ninho. Aqueles que são meu irmão, só que sabe que eu faço com amor. Depois que mataram os meus irmãos, eu virei caçador de caçador. Fechou, porque cê não entendeu, cê se fudeu, a rima é propensa. Então me chama até de Monkey D. Luffy, caçador de recompensa. Só que sabe que sempre que eu volto, é por isso cê perde da inflama. É que aqui pode ser Naruto, eu vou comprar bicho só pra minha dama. Vai com papo azul, a dama, mano, tô entendendo aqui nessa batalha. É minha pena que cê não tá desenvolvendo quando cê não tá rimando nada. Ele fala que é o caçador do caçador. Isso eu pude entender. Se você é o caçador do caçador, você com o seu tio, o caçador vai caçar você. Sim, por isso mano na banda. Na batalha, mano, você vai perdendo. É o passarinho do ninho, eu vou desenvolvendo. Eu sou o passarinho que fugiu da jola sem o capetite. Pois os passarinhos da minha quebrada, tô carão em liberdade pelo alpiste. Só que eu também sou um caçador. Por isso, mano, eu tô no instrumental. Caçador defendendo a chapeuzinho desses lobo jack que são lobo mal. Entendeu? E por isso que cê se fudeu, eu tô no caminho. E o lobo mal sempre vai ser mal se cê só ouve a história da chapeuzinho. Só da chapeuzinho, ele é mal. Eu tô no caminho. Eu não sou o lobo mal, é aquele ditado. Eu não fecho com os três parquinhos. Essa aqui é a nossa diferença. Porque eu faço rap de fato. Você pode ser o lobo mal, mas o seu sombro não derruba barraco. É, realmente eu sou o três porquinhos. Só que sabia que eu não trabalho. Não tinha teto, não tinha tijolo. Mas você tinha rima pra caralho. Você não entendeu? E é por isso, mano, que eu te falo aqui sem caô. Cê perdeu e não voltou. É uma casa que cê não conseguiu e nem assoprou. Era uma casa engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Nunca tinha comida na geladeira, mas tinha muita rima improvisada. Cê não entende? Na minha casa com rima foi sujeito homem. Muito bem que é da minha casa, mas com rap eu nunca mais passei fome. É, nunca mais passou fome. Rima de 3, 2, 1. Só que nunca passou fome, cê não é homem. Cê tá ligado que eu tenho a gana. Realmente eu nunca passei fome. Eu nunca passei fome de fama. Porque essa daí é nossa diferença. Cê tá ligado que eu tô nessa briga. Então fica vivendo de batalha. Porque folhinha nunca enche barriga. Folhinha não enche barriga. Eu não me alimento de folha. Eu não tenho a fome de fama. Mas eu quero estourar na bolha. Até porque eu já me alimentei até das mágoas. Eu sou a fome que caça o caçador. E a sede que faz a onça beber água. Fechou, fechou, família. Daquele jeito eu vou fazer muito barulho pra essa batalha! É isso, vamos pra votação, já que não teve manifestações coletivas. Jurados. Vamos de votação deles do público antes, dessa vez? É isso. Quem começou foi o Psicose. É. Aê, barulho pra um sonho com vontade, barulho para as imagens de Psicose! Diferentemente, barulho para as imagens de Lecroy! Jurados em 3, 2, 1. Lecroy para a próxima fase. Muito barulho para a Psicose.